mil lojas fechadas, é isso mesmo, 15 mil. Então, pessoal, infelizmente, como foi falado anteriormente, aqui em Goiânia e como na maioria das outras cidades brasileiras, foram adotadas medidas para conter a disseminação do vírus. E vamos mostrar para vocês a situação da região da 44 aqui em Goiânia. O prazo previsto para paralisação foi de 15 dias. Já se passaram 7 dias e nós estamos aqui na torcida para que isso acabe o mais rápido possível. Tenho recebido muitas mensagens, muitos questionamentos de vocês perguntando por que as lojas não estão respondendo. Então, estou aqui hoje para explicar. Muitos lojistas possuem o centro de distribuição deles na região da 44. Por isso, eles foram impedidos de continuar as atividades, o que causou a paralisação, porque eles não podem abrir a loja lá na região da 44. Porém, ainda há solução. Segue o meu Instagram, que eu vou deixar vocês por dentro de tudo. Lá eu estou postando as lojas que continuam trabalhando normalmente. Sim, existem lojas que possuem um centro de distribuição fora da 44. Então, eles podem continuar trabalhando normalmente. E você me seguindo, você vai saber e vai ficar por dentro e atualizado de todas as novidades que acontecem aqui em Goiânia. E para quem não conhece, nós somos o segundo maior polo de roupas atacadista do Brasil. E vou deixar aqui para vocês um vídeo mostrando como ela realmente é durante todo o ano e como ela está hoje. E para quem não me conhece, eu sou a Karine Dias, sua consultora de modas. Já se inscreve aqui no canal e ative as notificações para você não estar perdendo nenhum vídeo, porque durante a semana nós sempre estamos postando novidades de vídeo de empreendedorismo e de fornecedores para vocês.